voando tudo. 5, 4, 3, 2, 1. Muito bem, meus amigos, sejam todos muito bem-vindos. Falamos diretamente dos estúdios da Opportunity Leilões, na cidade de São Paulo, bairro Elegante, no Morumbi, para uma noite para lá de especial, né? O momento que estamos atravessando realmente nos exige aí um afastamento social, um recolhimento social, mas a forma de nós trabalharmos, que a nós escolhemos a forma virtual, né, de pelo menos podermos ter aí a nossa ferramenta de trabalho, que são exatamente os leilões, não teria outra situação, outra ocasião como fazê-los de forma virtual. Nós estamos aqui nos estúdios da Opportunity com praticamente um terço da nossa equipe, né? A outra equipe está trabalhando cada um nas suas casas, mas todos nós interligados, porque hoje é uma data muito importante, né? Pela primeira vez no Brasil, nós teremos um leilão de animais da raça Friesian, a raça que foi originada, nascida na Holanda, né? Uma raça que fez muito sucesso, faz ainda, inclusive, no cinema mundial. Nós tivemos a raça Friesian, os animais da raça Friesian sendo utilizados aí em filmes que marcaram época dentro do cinema mundial. E é uma raça que vem crescendo demais, uma raça que vem expandindo, tendo a sua expansão muito grande em terras brasileiras. E hoje, através do Aras Vale do Areté, né, do nosso querido doutor Arnaldo Gank, um dos maiores nomes da gastroenterologia, eu vou me atrever a dizer, sem medo nenhum, né, Raul, um dos maiores nomes da gastroenterologia mundial, né? O médico reconhecido mundialmente, ele e o seu sobrinho, o André Gank, fazem um trabalho maravilhoso lá no Aras Vale do Areté, na cidade aqui pertinho de Araçariguama, interior de São Paulo. O Aras Araterra, lá da nossa querida Paraná, na cidade de Tibagi. O Aras Onyx, também pertinho aqui, Atibaia, interior de São Paulo. E o Rancho Vitória, em Petrolina, no Nordeste brasileiro, também emprestando a sua qualidade no leilão de hoje. São animais maravilhosos, animais oriundos, como dissemos, do puro sangue holandês, né? Do sangue vitorioso criado, selecionado na Holanda, e que através desses e de outros criadores, mas esses quatro aqui citados hoje, que fazem o leilão virtual Friesian Fest, uma verdadeira festa, como bem diz aí o nome. Essa noite nós estaremos contando com os comentários mais do que abalizados, né? Antes do leilão tivemos uma aula aí da raça Friesian com meu querido Raul Mauro Silva, e é ele quem vai dar o seu boa noite, contar um pouquinho da história desse leilão, como nasceu, né, embrionariamente falando, esse leilão, encabeçado aí por quatro dos grandes selecionadores, olha que eu citei, selecionadores e não criadores, dessa raça que chegou para ficar no Brasil, a raça Friesian. Muito boa noite, Raul Mauro Silva, é um prazer trabalhar ao seu lado, Raul. Boa noite, Lobo, prazer é todo meu, prazer é estar aqui também, representando o primeiro leilão da raça Friesian, perdão. Um leilão que começou com a disponibilidade dos animais do Aras Vale do Areté, de propriedade do André Gank, do Dr. Arnaldo, como você citou. O André Gank é um profissional do adestramento, um cavaleiro, criador de muita experiência, que está de mudança para os Estados Unidos, já se encontra hoje nos Estados Unidos, e decidiu encerrar a criação dele aqui no Brasil, por isso nos ofereceu alguns animais da mais alta estirpe da raça Friesian. A partir desses animais, nós fomos buscar mais alguns convidados para compor, então, o lote desse primeiro Friesian Fest. E foi a primeira surpresa que nós tivemos. Tivemos a resposta positiva de outros três criadores, na verdade, dois criadores e um proprietário, né? O Aras Araterra, lá no Paraná, que assim como o Vale do Areté também se preocupou em trazer animais de excepcional qualidade para o Brasil, com muito critério. O Aras Onyx, de Atibaia,
colocou um animal, nos ofereceu um jovem garanhão, que nós vamos ver aqui logo, e um proprietário, esse de Petrolina. Esta foi a primeira boa, esse primeiro bom sinal que nós tivemos desse leilão. Primeira boa resposta, né? Uma boa resposta, os vendedores. E a partir daí nós começamos a trabalhar, começamos a divulgar esses vídeos e tivemos a segunda boa resposta, que foi uma grande procura, uma grande curiosidade pelos animais da raça Frisian. E nós fomos descobrindo que no Brasil a raça está em plena evolução, está crescendo muito, pela própria característica dela, Lobo. É uma raça de muitas aptidões, né? Ela serve para o cavaleiro... Além de ser linda, né, Raul? Além de ser linda, sem dúvida. Ela é um cavalo que chama muito a atenção. Preto, tapado, né? Serve bem ao cavaleiro que quer fazer uma bela presença, quer demonstrar a sua categoria enquanto cavaleiro. Serve para o esportista que quer participar das competições, tanto do adestramento como de atrelagem, né? Que a raça se dá muito bem nessas duas modalidades. E também no passeio atrelado, não na competição, mas no passeio, né? No lazer atrelado. Portanto, uma raça de muitas aptidões, muitas qualidades. São animais verdadeiramente lindos, né? Nós tivemos a oportunidade de fazer uma pesquisa na internet sobre a raça, ficamos maravilhados, né? Esses animais nasceram, como dissemos, na Holanda, né? E esses lotes aqui do leilão, Raul, o que me chama a atenção, você já citou, um pré-requisito e um item muito importante para você que está do outro lado aí interessado, você que inclusive deu o seu pré-lance, prelance foi encerrado agora às 18, né, Freitas? Às 18 horas foi encerrado o pré-lance. Todos os 10 animais receberam pré-ofertas. E são animais que você dizia que foram escolhidos profissionalmente direto do ninho, não é? Não é isso, Raul? Direto da Holanda, né? Esse sangue, essa genética veio do berço, né? Que é muito importante, o que dá um subsídio genético muito importante. Exatamente, Lobo. Não só foram escolhidos profissionalmente, ou seja, foram buscados uns cavalos dentro do tipo mais moderno da raça Frisian, né? A raça Frisian é a raça mais antiga holandesa, né? A raça de cavalos mais antiga da Holanda, com as origens, já como o Frisian é preto, com as patas peludas, com as crinas fartas, um animal de vigor, desde o século XIII, de acordo com a história anotada na própria associação do Frisian holandês. Então, esta oportunidade desse leilão de encontrar aqui no Brasil, de pronta oferta, animais que foram selecionados, escolhidos lá na Holanda por especialistas, faz desse leilão uma oportunidade incrível de se adquirir um Frisian da mais alta qualidade. Exatamente. Então, Se você me perdoa eu entrar em assuntos comerciais e não técnicos, que é a minha parte, se você que está nos assistindo hoje tem interesse em um desses animais, saiba que essa é uma oportunidade rara. Única. Uma oportunidade muito rara de comprar aqui nos 10 lotes que nós temos. Pode fechar o olho e escolher um deles, que vai ser um animal de excepcional qualidade, de destaque muito grande na raça, e correspondente à qualidade internacional do cavalo. Falando em internacional, Raul, eu vou te explorar aqui durante o leilão inteiro, porque estamos aqui para isso. Você é um profundo conhecedor. Nós tivemos no cinema, né, Raul, filmes importantes que tiveram a participação da raça Frisian, não é isso? É verdade. É curioso porque, pelo menos para mim, o primeiro contato que eu tive com o Frisian foi no filme O Feitiço de Áquila, né? Uma história bonita e famosa. Recentemente eu revi esse filme e até dei algumas risadas, porque o tempo passa e a tecnologia muda, né? Mas o cavalo do Etienne Navarre, que é o Rutger Hauer, parceiro esqueci o nome da atriz lindíssima, e que se transforma ela em falcão e ele em lobo, né? Mas esta longevidade do Frisian, do século XIII, XIV, XV, é que faz ele uma associação indelével com a época medieval, né? Então, exatamente, esses shows que a gente vê hoje, medievais, que tem lá em Orlando, ou qualquer outro lugar do mundo, sempre o Frisian vai ser uma grande estrela desses shows, né? Você vê, né? É importante também ressaltar, meu amigo Raul,
a importância da genética holandesa. Nós temos aqui no Brasil e, logicamente, no mundo inteiro, o cavalo de hipismo reconhecido, sela holandesa, né? Que também veio do berço da Holanda. E agora o Friesian, não é isso? Então, você vê aí a importância da Holanda na equinocultura mundial. É, exato. O holandês é muito criterioso, né? O sucesso do cavalo holandês no hipismo, o KWPN, o sela holandesa, é porque o holandês pegou o que tinha de melhor na Alemanha, na França, principalmente na Alemanha, e juntou aos seus cavalos de hipismo, mas com um critério ainda maior de seleção. Na raça Friesian, como a origem da raça Friesian era uma raça de trabalho, era a raça dos saudáveis homens do campo, né, que tinham a raça apenas para ir no domingo na igreja, aquelas coisas, mas também era um cavalo de tração, né, também é um cavalo que, de trabalho, né? Que surgiu no trabalho. É. Por isso essa conformação dele elevada, os membros anteriores mais compridos. Né, a própria Cernelha é um cavalo alto. Essa, né? Posição altiva. É. Do tempo para cá, ou seja, nos tempos mais modernos, no último século e um pouco menos do que isso, a própria Holanda começou a buscar a esportividade desses animais. Então, o trabalho no campo já não era mais o importante, não era o mais importante. Agora, o importante era transformá-lo ou adaptá-lo, modernizá-lo para um cavalo de esporte. E é o que tem feito e é o tipo dos cavalos que nós vamos apresentar hoje. É isso aí. Então, vejam a importância da primeira versão do leilão virtual Friesian Fest, o primeiro no Brasil. Para nós, é um motivo de muito orgulho, né, recebermos o convite da Opportunity, também do Raul, para comandarmos o martelo nesse tão importante evento dessa raça maravilhosa. Aqui, à minha direita, vocês já estão vendo aí um pouquinho só da beleza do Friesian, né? Daqui a pouco, na tela, em loco, a gente vai observar através de garanhões, através de potros, de éguas, não é isso, Raul? Isso mesmo. Essa imagem aí, que está no fundo, essa imagem é uma imagem artística de um cavalo que está no Brasil e que está fazendo bastante sucesso, pai de dois lotes do leilão. Eu queria fazer apenas um parênteses, nós temos só 10 lotes, então nós não vamos ter muita pressa. No entanto, nós não vamos ficar aqui mais do que a situação permite. Então, eu queria convidar a todos que estejam muito atentos e prontos para darem seus lances. É isso aí. Estaremos trabalhando. Voltando ao assunto do Bilan, perdão. Pois não. Vamos ver aquele filme? Vamos lá. Para abrir o nosso. Nós temos enquanto a gente assiste o filme, eu vou fazer alguns poucos comentários, tá bom? Para não atrapalhar muito. Pode soltar, Sérgio. Quando nós procuramos uma imagem para ser a imagem desse leilão, o fotógrafo Ney Messi, meu amigo, me ofereceu essa foto que nós trabalhamos artisticamente, uma foto do cavalo Bilan. O Bilan é um Friesian garanhão importado, que a gente está vendo aí as imagens, treinado pelo Ronaldo e pela equipe dele, que fazem um trabalho muito importante do adestramento, tanto na parte clássica, como na parte popular, mas o Bilan está hoje bastante concentrado no adestramento clássico. Então, obrigado, Ronaldo, obrigado, Elaine, pela chance. Vamos curtir aí o belíssimo filme que eles produziram com os Friesians que são dele. Lembrando que o Bilan nós vamos falar algumas vezes neste leilão.
importantíssima do Friesian que até agora não havia falado. O temperamento, né? Um cavalo gosta de trabalhar, gosta do convívio com o homem. Então é assim, os proprietários de cavalo Friesian que eu conheço hoje estão todos muito satisfeitos e apaixonados pelos seus cavalos. É isso aí. Vamos trabalhando então, meus amigos, em 24 parcelas as condições de pagamento. 24 parcelas, você paga duas parcelas agrupadas no ato da compra, duas parcelas agrupadas em 30 dias e o saldo de 20 parcelas vencíveis a cada 30 dias da data do leilão. Muita atenção, você que lançou durante a semana no pré-lance, encerrado, como dissemos, às 18 horas. Você que encerrou, teve encerrado o seu lance como até às 18 horas, como vencedor, e na hora da batida do martelo, você efetivamente for o lance vencedor, o comprador deste ou daquele lote, você tem aquele bônus que só aqui na Opportunity você consegue. Você paga as 24 parcelas uma a uma, ou seja, a primeira no ato e as outras 23 parcelas a cada 30 dias da data do leilão, não existindo parcelas duplas, que fique muito bem claro, caso o seu pré-lance seja no martelo o lance vencedor e comprador. Boa noite, Freitas Neto. Leilão Friesian, Freitas. Boa noite a todos. Estamos aqui muito satisfeitos por fazermos aqui a primeira versão do leilão Friesian, né, no país, graças a Raul e seus clientes. E agora eu quero salientar que para esse leilão, os vencedores do pré-lance poderão pagar a comissão em três parcelas do cartão de crédito. Beleza. Tudo isso para facilitar para os nossos compradores. Então, uma comissão de compra fracionada em três vezes nos cartões de crédito. Raul, quer falar alguma coisa, Raul? Não? Tudo. Não. Desejo um bom trabalho para você, Lobo. Muito obrigado. Um sucesso para nós. É isso aí. Meus amigos, vamos já chamando o primeiro lote, o lote número 10. Lote número 10. O vento está me judiando aqui, está me voando tudo aqui. Vamos ao lote número 10, Ventania do Areté, é por conta do Aras Vale do Areté. Muita atenção, hein? Não, é criação dele, mas é outro vendedor. É isso aí, é criação do Aras Vale do Areté, a Ventania do Areté, um jovem garanhão, né? Geração 2014, muita atenção, geração 2014, esse cavalo no mês de agosto agora completa 6 anos. É o lote número 10, né, que os senhores estão vendo na tela, por conta do Rancho Vitória, lá de Petrolina, o filho do Yuren, meu caro, Yuren Ainsky, meu caro Raul, olha que nível que nós abrimos o leilão, hein? Olha que nível que nós abrimos o leilão. Qual é o... Diga, Raul. Esse é um dos animais mais revisados aí, né? Só temos dois machos prontos para a montaria, é esse e o Súria, e esse daí, talvez por estar já localizado no Nordeste, nós tivemos muitos interessados, tivemos muitas consultas. De lá mesmo, né? Todas da região, lá dos estados do Nordeste. Esse cavalo é montado, tá? Ele é muito bem equitado, apesar de ser um cavalo jovem. É o típico Friesian que dá prazer para o cavaleiro. E o proprietário dele me falou que gosta muito do cavalo, mas que nesse momento ele está concentrado em outras atividades e outras coisas, e ele não está podendo curtir o cavalo. Então ele está oferecendo o Ventania do Areté, que é a criação do Vale do Areté, e de propriedade já do Fabrício. Está oferecendo para um novo proprietário curti-lo. É isso aí. É garanhão também, garanhão, tá? Jovem garanhão, né? Sim. É isso aí. Eu quero mandar um abraço, Freitas, para o nosso querido Carlos Santana, não é isso? Para a Suzy e para... Freitas? Cibeli. A Cibeli, é isso aí, que estão... falando, trabalhando, né? Acompanhando lá o pré-lance das suas residências. Freitas, temos pré-lance para o primeiro lote do leilão, qual é? Lote 10, temos um pré-lance de R$ 900 do grupo Ômega de Poços de Caldas, Minas Gerais. Opa! Poços de Caldas, R$ 900, pode colocar na tela, é o pré-lance, é dele que eu abro a venda. Eu tenho 9, eu quero 1.000, eu tenho 900 de oferta, 900 é o primeiro lote, é a primeira oferta, o filho do Yuri, hein? Eu tenho 900 por aqui, R$ 900 eu tenho de cá por aqui, cavalo, mil reais, obrigado. O pré-lance já superado, eu tenho 1.000 de oferta, 24 parcelas de 1.000, eu tenho 1.000 por aqui, um
R$ 1.000 é o primeiro lote. Pega o telefone, liga pra gente. 0 operadora 11 30 42 13 33. A primeira versão, o primeiro leilão no Brasil dessa raça maravilhosa, raça Friesian. E logo na abertura, oferecendo um ótimo cavalo, um ótimo garanhão, filho do Yuri. Que sangue, hein, Raul? Que sangaço, hein? Tem um sangue internacional. Cavalo com pai e mãe importados e 1,66m de altura. Então, um belo de um porte. Cavalo excepcional, montaria raríssima oferecida aqui no leilão Friesian Fest. É isso aí, um típico cavalo já montado. Eu tenho 1.000 de oferta, eu tenho 1.000 por aqui. R$ 1.000 eu tenho de cá por aqui, é o primeiro lote passando. Eu tenho 1.000 de oferta, R$ 1.000 eu tenho de cá, 1.100 tá valendo, obrigado. Eu tenho 1.100, a partir de 1.100 pra gente aí ficar com o leilão todo uniforme. Eu tenho 1.100, está valendo, eu tenho 1.100. Nós abrimos no pré-lance de 900. Em seguida já foi superado e agora o cliente do Raul, através do celular, já muito lança 1.100. Eu tenho 1.100 de oferta, 1.100 eu tenho. Eu tenho 1.100 por aqui, 1.100 eu tenho de cá por aqui, 1.100. Eu tenho 1.100. Raul, nas pesquisas que eu fiz sobre a raça Friesian, sim, eu estudei que os garanhões passam por crivos de aprovação até obterem a licença para tal, né? São vários estágios, né? Como estar estrela, não é? Tem isso também, né, Raul? Então, é um processo muito criterioso até o cavalo receber, vamos dizer assim, o brevê para garanhão, né? Exato. Um exemplo de outras raças europeias tem a seleção de garanhões, né? Exatamente. Os potros se reúnem num evento público e são apresentados e são julgados lá pelos catedráticos no assunto e recebem, sim, um título de garanhão. E depois, a partir da sua produção, eles podem ir galgando níveis superiores, exatamente, de distinção dentro da raça, participando então de livros especiais, livros de cavalos de qualidade. É isso aí, eu tenho 1.100, são muitos critérios nessa maravilhosa raça Friesian. Eu tenho 1.100 de oferta, eu queria mais uma vez lembrar aí os nossos espectadores, os nossos telespectadores, que essa raça é muito exclusiva. Os pais desses animais, se não os animais, os pais foram todos importados. Isso agrega um valor muito importante nos animais.